pegar aí pra render. Escapar, né? É isso aí, gente. Bom dia, bom dia. Bom dia de azer. Hoje estou por cá, galera. Olha, hoje fazendo um acampamentozinho aqui. Vou fazer um foguinho aqui pra gente ver se assa um peixinho. E estamos por cá, né? Tem uns troços meus ali, trouxe um negócio pra gente comer ali, se não pegar, por acaso não pegar um peixe, tem uma linguiçinha, um negócio. Vamos fazer aqui um fogo, fazer um café. Bom dia, galera. Como é que tá a galera aí? Com nós aqui já tudo na Santa Pai, graças a Deus. Meus amigos, hoje domingão, estamos por cá. Vamos fazer aqui um acampamentozinho. Fazer uma pesca ali. Tem um açude aqui. Do meu lado aqui. Depois eu vou virar a câmera e mostrar a vocês aí direitinho. Fazendo só a abertura aqui do vídeo. Vou fazer um café. Tem um café aqui pra fazer. Fazer um cafezinho aqui, bem gostoso. Tem umas carnes ali, umas linguiças pra gente comer daqui a pouco. E acompanha nós aí, viu? Acompanha nós aí. Hoje já montei aqui acabamentozinho, ó. Não coloquei a lona hoje porque tem uma sombra boa aqui. Vou colocar a lona não. Também vou dar um lance ali, ver se eu pego um peixe pra gente sair pra vocês acompanhar nós aí. Tamo por cá, viu? Vamos agir. Aí, ó. Deixa eu levar vocês ali pra dar uma olhadinha no... os troços. Olha, vai tremer um pouco aí, mas assim mesmo. Começar a fazer um foguinho aí agora. Já organizei aqui meus utensílios de pesca. Tem um molinete aí, tem duas varinhas. Aqui tem minha espingarda aí. Espingarda não, é uma carabina, galera. Carabina 5.5, show de bola. Já amei minha redinha aí. E aqui tem uns trocinhos aí, ó. Quero fazer um peixe nessa chapa aí hoje, hein? Deus quiser. Quero fazer um peixe aí. E aqui, ó, tem umas carnes aí. Tem uma angela, se o cabelo quiser tomar uma angela. Daqui a pouco, quando começar a esquentar, entra uma angelazinha aí. Mas acompanha nós aí, acompanha nós. Estamos por cá, hein? Fazer aqui o fogo. Sim. E o açude é isso aí, galera, ó. Açudão aí, show de bola. Vocês acompanham aí, vocês veem aí. Pode fazer o fogo, galera, com uma velinha dessa. Porque aqui o tempo tá seco aqui, mas tempo de chuva também. Ó, pega um pedacinho de vela, ó. Vocês vai dar pra vocês verem aí. Aqui, ó. Ó. Esse foco. Aí. Um pedacinho de vela. Aí o fogo tá certinho aqui, viu? Desculpa no vento aí, que não tem como não, viu? Aqui não tem como ter vento não. O vento aqui é constante, viu? É isso aí, meu povo. Chegando aqui, ó. Vou buscar uma alguinha ali. Pode me derramar, né? Vou buscar uma alguinha ali no açude. Enquanto o fogo tava pegando aqui, vou fazer um café. Fazer um cafezinho aqui pra gente tomar um café gostoso. Vou assar um ovinho também.
nós aí, galera. Acompanha nós aí. Terra Nativa com Emanuel Nunes. Amargo. Hoje tá bom, dia frio. Tá bom hoje. Dá uma pescaria. Fazer uma pescaria, galera. Gosto de amargo. Não sei como é que vocês gostam do café de vocês aí. Tá meio, não sei o que lá. Quem gosta de tomar um cafezinho assim no acampamento? Diz aí, galera. Eu vou assar um ovinho, trouxe um pãozinho ali. Vou assar um ovinho já já. Já acabou de prever aqui, galera. Tem uma garrafinha. Tomar um cafezinho aqui na beira da lagoa. É bom demais. Do açudão. Eu gosto disso, galera. Simplicidade. Interior. Mato. Tá quente. Cafézinho. Daqui a pouco eu vou assar um ovinho aqui. Comer com pãozinho e cair na água ali. Já tá na hora já. Já é 7h10, parece. Tá moendo capim lá na fazenda. E já tomou um cafezinho assim, galera? Estão servindo aí um cafezinho? Isso é bom que não esquenta o copo não. Copinho interno. Show de bola. Maravilha. Então é isso, meus amigos. Estamos por cá. Acompanhando nós aí. Aqui um acampamentozinho aqui, um foguinho ali em cima, assava uma carninha, pescava, mas nunca filmava, não tava filmando não, mas agora eu vou voltar com tudo aí no canal Terra Nativa. Eu gosto demais, interior, essas coisinhas da gente que a gente gosta, sempre trazendo pra vocês aí conteúdos novos aí, né? Terra Nativa com Emanuel Nunes, galera. Mostrando aí várias coisas bacanas. Tem uma serra de Atobá ali, linda pra caramba, galera. Vou fazer o acampamento lá pra vocês também. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários aí, abaixo, se vocês gostam de vídeos assim, de pescaria. Aqui no interior aqui, galera, a gente pega mais traíra, pega uns pintados. Sempre pegar esse bicho assim. É porque hoje eu me atrasei, que eu fui resolver umas coisas. Mas é isso aí, tem conteúdo pra vocês aí. Eu vou ficar com meu cafezinho aqui e já vou ganhar a volta. Vou botar um outro.
aqui pra dar um gostinho. Aqui é assim, galera, ó. Tem as vasilhinhas que eu comprei. Pra botar, ó. Sal. Sal. Açúcar. Farinha. Tem café aqui. Nota aí. E aqui tem um temperinho também. O pintec é bom que acaba fecha, ó, com a tampinha, não esfria. Demora mais esfriar. Nós aí, galera, acompanha nós. É, tem um pãozinho com ovo assim. Olha. É show de bola. É nóis, galera. Pãozinho com ovo, show, cafezinho quente. Quem é que gosta aí dessa de fazer isso no mato? Acampamento. Olha, galera, então se vira aí, pãozinho com ovo. Se quiser, vem pra cá. Aqui já acabou.
gosta, vamos mais, viu? Assim na beira da lagoa. Tô por cá, tô por cá. Dá um pãozinho. Deixa um comentário aí abaixo. Pedindo mais vídeos sobre isso. Se vocês estão achando. Terra Nativa com Emanuel Nunes. Quem gostar, se inscreve aí, deixa aquele like. Se quiser dar uma ripada, dá uma ripada aí pra ajudar nós aí, pra fortalecer. E tamo aí. Acompanha nós, acompanha nós. Tô por cá, viu? Já acertei aqui uma linguiçinha. Então se vira aí. Tem mais uma luz. A pescaria hoje tá... tá muito boa não, galera. Aí, pra não passar em branco, vou tomar uma bichinha dessa, né? Cervejinha para não passar em branco. Eita, ó. Tô de bola. Bem geladinha. Daqui a pouco eu boto no... serrinha de areia. Tomar um copinho também para não... não passar em branco, né? Quem gosta de serrinha de areia aí? Pescaria 8-0. Chega a estar no grau. Não.
chãozinho aqui. Olha. Quem gosta, galera? Eita, esse cachorro. Show de bola. Um pouquinho aqui de queimar. Empurrar, vamos. Agora é o pique da cerveja, né? Foi nóis, velho. Foi nóis. É isso, meus amigos, tô por cá. É isso, meus amigos. Hoje a pescaria foi mais fraca aí, não deu o quê? Deu uma chuvelazinha traíra, deu uns pozinhos. Mas não deu nem passar, não dá nem passar. Eu nem filmei. Mas eu tô indo por cá, viu? Vocês que gostaram desse vídeo aí, vai deixando aquele like aí, se inscrevendo aí. Compartilha, galera, com os amigos aí, para nós do canal crescer. Tá batendo 100 mil inscritos aí já. Tá 98 mil e alguma coisa. Então é isso, estamos por cá. Passando um linguicinho aí, tomando uma cervejazinha. Dá um descanso aqui. E é isso. Vídeo, se as Deus permitir, fique todos com Deus e acompanha nós.